Incêndio destrói quiosque na orla da Barra da Tijuca. Bombeiros foram chamados para conter as chamas. Não há informações de feridos até o momento. Um incêndio destruiu completamente um quiosque na beira da praia da Barra de Tijuca, na zona oeste do Rio, na tarde desta sexta-feira. Bombeiros do quartel da Barra da Tijuca foram chamados para conter as chamas. Não há informação sobre feridos. Ainda não foram divulgadas as causas do incêndio. Que tristeza, hein, Graça? Que tristeza, hein, Graça?